Esse é o Elias. Esse é o cara que você vai falar. O Fernando vai ficar aqui no lugar do Tomás, temporariamente, no corte, até dezembro. Você trabalha por aqui? Do lado. E você trabalha com o quê? Numa confecção de roupa. Conta aquilo que você queria me contar da fábrica. A gente começou a se aproximar. Tá chegando o fim de ano aí, tem muito pedido. Tá todo mundo de cabeça cheia. E aí só quer desaguar. Mas eu tenho sonhado muito com mais esses dias. Como eu penso muito, às vezes eu preciso descarregar. Ah, meu amor. Tem muita bicha no mundo. Tu acha que na fábrica tem só vocês dois, bem louco? Esse vestido aqui foi tu que fez? Você gosta? Ah, eu adorei. Gasolina, gasolina, Nelly. Gente, esse é o Elias. Oi, querida. Pode desenhar uma roupa pra mim, por favor? É possível? Vai desenhar a roupa pra família inteira. Aê, querida! Elias, será que não tá bom? Ninguém vai dar falta de nada, viado. Quem fizer gol, a gente leva pra dormir lá em casa. Você gosta de trabalhar aqui, Elisa? Gosto. As relações de trabalho são muito delicadas. Esse seu envolvimento com as pessoas da fábrica, por exemplo, me preocupa. Você não precisa diferenciar as coisas, né? Acho que você podia separar mais as coisas, sabe? Vou te confessar que às vezes nem eu me aguento. Pra ser tão viado assim, precisa ter muito mais, muito talento. Pensar que às vezes nem eu me aguento. Pra ser tão viado assim, precisa ter muito mais, muito talento, hein?